Você sofre de dores nas pontas? Então não perca esse vídeo. Oi, gente, aqui é a Ju, do Titio da Ju. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E hoje nós vamos falar sobre dores nas pontas. Mas antes de eu começar o assunto, não se esqueça já de deixar aquele seu like no vídeo, de se inscrever no canal e compartilhar com aquela sua amiga do balé que também tá sofrendo com isso. E basicamente podem ser três os motivos que eu vou mostrar aqui, dividido em outras causas. E os três motivos seriam a sapatilha inadequada, o seu alinhamento quando você sobe na ponta e como você protege os seus pés. Como vocês têm protegido os seus pés durante as aulas de ponta? Geralmente eu tenho usado essa ponteira aqui, que ela é de silicone, mas ela não é tão grossinha, ela é mais fina, mas existem muitos outros tipos de ponteira e de proteções. Existem proteções para joanete, existe ponteira de pano, ponteira de gel, ponteira de silicone grossa. Eu já falei um pouco disso num post do blog que eu vou deixar o link aqui embaixo. E o tipo de ponteira que você vai usar também é pessoal, vai depender do seu tipo de pé, do que você prefere. Você tem que ir usando e experimentando com a sua sapatilha. Hoje, a ponteira que eu tenho usado tem sido essa, mas a que você prefere pode ser diferente da que eu prefiro. Outro aliado da gente pode ser também o esparadrapo. Eu tenho comprado sempre esse aqui, o grandão, que dura mais tempo, mas eu tenho gostado sempre de botar ele nos meus calcanhares, como aqui agora nesse momento. Porque pra mim é onde a sapatilha mais incomoda, porque ela fica roçando ali. E se eu ficar muito tempo com a sapatilha, mesmo com a meia calça por cima, muitas vezes eu faço bolha. Então, pra não sentir esse tipo de dor, eu já boto esparadrapo antes de começar a fazer aula de ponta. Outra coisa que pode te prejudicar e te causar dores nas pontas é o seu alinhamento na hora de você subir na ponta. Você já reparou como você sobe na ponta? Como o seu pé se posiciona e também a sua postura? O ideal é que a gente esteja sempre retinha e o nosso peso, o ideal é que ele seja distribuído entre o segundo e o terceiro dedo. Eu já falei isso aqui em vídeo anterior, mas não custa repetir. Quando a gente desalinha a postura e desaba o pé para frente, deixando o peso mais pro dedão, isso pode causar inclusive joanetes. E quando a gente joga o peso pro mindinho, também pode ser muito doloroso para você, além de ser um trabalho também inadequado. Então, sempre o peso no segundo, terceiro dedo e a postura sempre alinhada. Porque muitas vezes a gente não tá com uma postura adequada e acaba botando todo o nosso peso em cima do pé, quando na verdade o corpo inteiro deveria estar nos sustentando. E outra coisa que pode também te deixar com dores na ponta é a sua própria sapatilha. A sua sapatilha, ela tá mesmo adequada pro seu pé? Ela não tá mole demais ou dura demais? Porque se for o caso, experimente outro tipo de sapatilha, experimente outro modelo ou ainda compre uma nova. Porque as sapatilhas, elas também têm um tempo de vida útil, digamos assim. Por mais que ela seja uma sapatilha que tenda a durar mais do que as outras, ela também tem uma vida útil. E quando ela acaba a vida útil dela, ela é hora de trocar, porque isso pode sim te causar uma lesão no futuro. E outra coisa também sobre sapatilhas, eu já repeti aqui, mas a sapatilha, ela tem que cair no seu pé como uma luva nas mãos. Então, se ela tiver muito apertada ou muito larga, isso também pode ser motivo de dores. E eu já mostrei num vídeo de pontas anterior que para saber se a sapatilha não está larga no seu pé, você tem que fazer uma pinça. Ela não pode sobrar demais aqui atrás e também não pode não dar para pegar. E outra forma também é de você fazer fondue, fazer plié numa perna só. Se você, quando fizer isso na sua perna de base, você sentir que os seus dedos estão esmagando dentro da sua sapatilha, significa que a sua numeração está inadequada para você e que você tem que comprar uma sapatilha com uma numeração maior. Bom, gente, e essas foram as principais causas de dores nas pontas da gente. Eu também sou uma bailarina que sofro muito de dores nas pontas. Eu acredito que a gente nunca vai conseguir acabar 100% com essa dor, né? Até porque a gente tá colocando o nosso peso no nosso pé. Mas lembre-se que não deveria ser todo o nosso peso só no nosso pé. A gente deve sustentar pelo corpo inteiro. Mas eu espero que esse vídeo te ajude pelo menos a aliviar a sensação e conseguir continuar por muito mais tempo usando a sapatilha de ponta sem que aquela sua aula, aquele ensaio, seja um sofrimento. Porque o balé não deve ser um sofrimento. Até o próximo vídeo!